o pulo do sapo e o pulo da perereca. Oh! Nossa! Ih, Gabi! Essa foi boa, hein, Gabi? Gabi, aí não, não pisa aí, senão estraga. Vai, entra. Nada, nada agora, vai. Que cabelão, Bibi! Vai, Gabi! Vai, Gabi! Gabi, tira o cabelo do olho. Tira o cabelo do olho.